Galera, iniciando aí projeto Apocalipse, o computador é projeto novo meu, gabinete 100% alumínio que eu fiz, não tive ajuda de ninguém, water cooler, placas de vídeo, as duas blocadas, processador, memória só Airflow mesmo, só coolers. Projeto visando máximo desempenho. Para quem gosta aí de overclock, não perca. Projeto novo aí pretende incomodar muito processador aí, muitas plataformas superiores aí vão fazer o trabalho. Valeu, rapaziada. Quem quiser participar do meu grupo do WhatsApp sobre hardware, overclock, cockpit, controles e tudo mais aí, é só entrar em contato comigo aí que eu já tenho um grupinho aí com a galera que sabe bastante mesmo de hardware. Temos um ranking também aí muito legal do Heavy Benchmarker e CPU-Z. Também tem de Cinebench 64+. O mais concorrido aí da galera é o Riven e o CPU-Z. Já tive em segundo lugar, CPU, perdendo só para um 5960X. E placa de vídeo, estava em primeiro, mas daí surgiram as 1080 e me incomodaram. Projeto novo agora da água promete passar uma 1080 aí, vamos ver, galera. Tomara, hein? Tomara. É isso aí então, vou ficando por aqui. Assistam os vídeos aí, galera.
vídeo de overclock pra vocês. Ok. Tá tudo pronto pra fazer o vídeo. É, especificações. O que, que você precisa pra fazer um overclock. É, os componentes. É, o que... Se eu preciso aumentar a refrigeração, se eu preciso aumentar a fonte, se eu preciso... Tudo isso é... já tá tudo anotadinho, tudo prontinho pra fazer o vídeo pra vocês. Mas infelizmente o meu computador teve um problema aí com a placa mãe, novo projeto. É... mas eu não vou deixar vocês na mão. Deixei a desejar essa semana, mas não foi culpa minha, desculpem. Tá chegando vídeo novo aí de overclock. Vai ser muito legal, as pessoas que não sabem fazer overclock vão poder fazer, que é muito fácil. Eu vou fazer vídeos tentando explicar o máximo possível, pra não deixar ninguém com dúvida, beleza? É, o gabinete que eu fiz do zero. Eu olhei mais ou menos o modelo da Mountain Modes, né? Alguns overclockers profissionais gostam de usar, como Faster Benchmarker, por aí vai. Galera, vou ficando por aqui. Quem gostou aí, já deixa o seu like. Vai se inscrevendo aí para não perder mais nenhum vídeo. Garanto para vocês que você pode pegar o primeiro vídeo que eu fiz e o vídeo de hoje e olhem a qualidade da imagem, do áudio. Até a minha, meu desempenho como youtuber, eu creio que eu acho que eu estou me melhorando. Eu já estou no estúdio novo aqui agora na minha casa. Que eu, antes as minhas coisas eram tudo na sala de casa, e eu fiz mais uma peça que foi para ser o meu estúdio, minha bancada, que eu vou mostrar para vocês também como ficou tudo aqui. Que aqui ficou meu computador, e aqui atrás de que eu vou mostrar daqui a pouco, ficou a bancada para mim poder mexer nos PCs, mini laboratório, vamos dizer assim. Dá uma filmadinha agora. Dá pra vocês verem aqui como é que tá. Deixa eu mudar aqui a softbox. Aí. A bagunça tá aí. Multiteste, limpa contato. Fontezinha que eu tava tentando, monitor que eu tirei dali do meu computador que foi pra... ver se eu reavi ali. Minhas peças estão tudo aí bagunçadas aí. Estão aí aguardando o novo projeto do cockpit, que eu vou fazer toda a modificação. Como vocês podem ver ali, eu arranquei tudo. Ainda não tem nada muito organizado. Tá aí, os pedazinhos estão no lugar. Mas eu vou modificar toda essa bancada aqui ainda. De baixo aqui. Eu vou abaixar ela um pouco. E daí vai ficar aí os três monitores, as caixinhas dos meus brinquedos, é coisa. Um microfone novo, e não tô gravando com ele porque estou usando notebook, e notebook só tem entrada de áudio, não tem de microfone, só de fone. Me quebrou as pernas, mas tá bom. Comprei um microfone novo, não usei ainda. Uma hora eu uso. Assim que o projeto ficar pronto. Tá aí, galera. Já tinha montado tudo. Tive que desmontar, tirar a placa-mãe. Tá tudo aí, passando água. Já tudo perfeito. Só falta chegar a placa-mãe. É isso aí, galera. Então, galera, vocês conheceram mais um pouquinho aí do meu estúdio. As novidades agora aqui
vão ser muitas agora. Porque antes eu era muito limitado, agora eu tenho um lugar próprio para mim poder fazer tudo que eu quero. Aqui eu desmonto, aqui eu monto, aqui eu construo, tá ligado? E vocês não percam aí, galera. Não percam que vai ser muito massa. E agora eu vou começar a produzir também gabinetes de alumínio, como o meu ou do jeito que o cliente quiser. Beleza? Então tá. Valeu, galera. Se inscrevam aí, não se esqueçam. Deixe seu likezão aí pra mim.